dan nada, mas do outro mesmo sabem ter lá que. Já ouviram falar em feitiço, tão me comandar e Huawei. A bunda, a perna dele que vai malejar. Esse corpo é barco e eu hoje vou navegar. Azar, coragem, para aguentar esse vale. Andar, olhar, e quem vai estragar molar. Com uma boa, que tem aquele bare. De modelo, eu não concentro quando ele entra na parede. Da modelo é um borracho, e hoje com chacho vou arrastar. Fica tipo uma moça, mas quando ele encosta é pra matar. Oh!